Eu vejo literalmente a cachoeira como símbolo de liberdade, onde você pode chegar perdido ou achando que você é liberto. E entender como é que é a liberdade de verdade, pela luta de verdade, pela situação de correria de verdade. A gente coloca isso dentro de uma letra para que quando ele ouça, ele se sinta eu mostre para ele que eu quero que ele seja eu e que a letra seja tudo, seja a motivação e seja o dia seguinte a arte dele, tá ligado? Se não for eu escrevendo, se não for cantando, seja ele entendendo que a arte é vida, é liberdade e é o que a cachoeira é, de final. Quando a gente tá com os nossos amigos, quando a gente tá com quem a gente confia, as pessoas que a gente gosta de verdade, quem considera, a gente só é nós mesmos. E quando a gente nós somos nós mesmos, a gente consegue literalmente valorizar todo mundo. Porque é no momento de sensibilidade que a gente vê a importância das pessoas. E a comunidade, os meus amigos da Cachoeira são o maior exemplo disso. Tem vários aí que cada um tem uma vida, cada um faz uma coisa, mas quando se tromba é todo mundo igual. Às vezes a minha maioria das músicas sai de conversa com meus amigos, porque eles mostram a realidade de uma música com a realidade deles. E eu acho que é isso que importa, a gente sempre ser a gente, independente do que for, por dinheiro, por crescer ou por história, o importante é ser nós mesmos e garantir nosso nome e mostrar que a favela é isso. Era molecão, mano, que eu era todo moleque, jogava bola, mas sempre tive o foco de ter alguma coisa de menor, tipo, sempre fazer alguma coisa. Era bom em questão de apresentação de texto, então eu ficava em casa olhando pro espelho, fazendo redação sozinho, inventando os bagulhos. E foi daí que começou, querendo ou não, o bagulho de poesia e letra. Foi quando eu comecei a fazer essas coisas em casa. A pessoa referente ao rap mesmo foi meu pai de sangue. Maluco toca papo de tocar pandeiro chorando, tá ligado? Ouvindo o pagode das antigas. Só que ele tinha um CD do Racionais. E aí ele tava no carro, ele me deu. Só que minha coroa nas antigas não se bicavam, aí ela não deixou eu pegar o CD. Só que aí eu fui buscar o nome do CD e fiquei indo atrás. Toda vez que eu ouvia um Racionais, ou ouvia um Tupac, ou ouvia qualquer coisa, eu ouvia o beat, eu ouvia o cara cantando, o jeito que ele cantava me fazia parecer o cara, e toda vez eu sentia que ele tava cantando, falando, caraca, é isso aqui que eu faço. Eu tô cantando porque eu posso e é o que eu penso. E, tipo, a liberdade, tipo, de conseguir falar isso e ter gente que te ouve e te segue com o teu pensamento. E eu falei, cara, esse bagulho é mó zica, mano. O bagulho consegue pular, ficar que nem um doido e ninguém fala nada. Tipo, é liberdade. Eu vi que o negócio era libertário. Foi quando eu comecei a ver que rap dava pra falar. Aí foi quando eu comecei a sentir a sensação de escrever algo. Então, tipo, foi as melhores sensações da minha vida, assim, como criança. Tipo, a mesma sensação quando caiu o dente, você vê ali o pessoal falando negócio, cara, caiu o primeiro dente, o levando pra primeira passeio, ou indo na primeira aula de futebol, o pessoal todo feliz. Esses mesmos sentimentos eu senti com o rap. E aí foi assim, desde menor eu sempre gostei disso, tipo, do sentimento mesmo. O rap é sentimento. Eu nasci com o meu estilo, mano. Eu nasci. Falar do meu estilo é falar de mim no dia a dia, mano. Eu sou estressadão, mano. Pai, eu nasci ao meio-dia com quase 5 quilos. Nasci com fome. Nasci na vontade, na sede. Pesado, atentado. Então, tipo, eu sempre fui agressivo. Eu sempre fui uma pessoa que falava muito alto. Então, tipo, meu tom era muito alto. Sempre fui assim, agressivão. Só que eu aprendi a fazer isso de uma maneira que desse pra levar a plateia. Eu consigo deduzir o poder da palavra na questão de você construir ela, como você tá feliz com o que o poder te traz. Porque ele é recíproco. Ele te dá esse poder pra você conseguir se alegrar com ele e devolver ele mais poderoso ainda. Porque ele te deu o poder de pensar e se animar. Agora tá dando poder pra botar aquilo pra frente, tá ligado? O rap, ele te faz pensar, ele te faz botar igualdade, porque a desigualdade tá na favela. Não tem outro lugar mais desigual do que a favela. Porque quando você sai dela, a favela continua lá, e o favelado que saiu da favela. E aí ele tem que ir pro centro da cidade que não foi construída com favelado. Então, eu comecei a tentar mostrar mais pra mais rapaziada. O pessoal ouvir mais os bagulhos de rap. E aí eu vi que a rapaziada gostava. A comunidade, ela tem voz. O favelado tem voz. E o rap dá voz. Então eu comecei a tentar mostrar pra eles que eles podem ter voz. Mostrando um som meu, ou fazendo um som na quebrada. Foi assim que eu fiz o Cascavel. Eu pensei no Cascavel assim, mano. Eu lancei meu som na quebrada, no campo da quebrada, que nem parece que é na quebrada, porque o espaço é da hora, pro pessoal ver que a gente tem beleza,
ligado? Esse é o cotidiano que eu quero trazer pra gente. A gente é belo, mano. A cidade é bela, a favela é bela, porque ela é a mãe de tudo, é o berço. Se eu não tivesse a quebrada de verdade, as pessoas que acreditam em mim, não ia dar em nada, tá ligado? Porque eu sou uma pessoa bem ruim com essa parte, sou muito pessimista. Tipo, se eu desistir, já era. Se eu falar assim, ah, já era mesmo, morreu. Nem lembro mais que eu fiz aquilo ali, pra aquilo ali sumiu na minha cabeça. E tipo, muitas vezes eu desacreditei e quem tava do lado acreditou. E esse cara que tá do lado também tem um sonho. A Nike faz a trança, tá ligado? O João faz umas tie-dye que vai ajudando, vai chegar com a peita da tie-dye pra poder aparecer. O Diogo, meu parceiro, meu irmão, tá tampando, que o bicho deixou de tampar. O bicho pediu folga pra poder ver o documentário, tá ligado? Pra poder estar junto, porque o cara acredita. Então, tipo, acredite, mano. Acredite, não só no seu sonho, acredite. Se alguém chegar falando que quer fazer um banco de praça, acredite que vai sair um banco de praça. Porque ele merece, é o sonho dele. Quando você consegue acreditar, mesmo não sendo você, quando for você, pra desistir vai ser difícil. Me ensinaram daqui do Morro do Chatuba. Os homens nascem mais cedo. Me perguntaram como faço corre sem curva. Humildade é o segredo. Nunca foi errado ter favelado na madruga. Foi onde nos esqueceram. Onde nascemos, onde crescemos. Hoje te cercamos sem rotas de fuga. Me ensinaram daqui do Morro do Chatuba. Os homens nascem mais cedo. Me perguntaram como faço corre sem curva. Humildade é o segredo. Nunca foi errado ter favelado na madruga. Foi onde nos esqueceram. Onde nascemos, onde crescemos, hoje te cercamos sem rota de fuga. Ai, não me compara. Seja bem-vinda à minha quebrada. Cachoeira City, fábrica de hit. No funk ou no rap, essa história é capa. Você não repara. Muita conversa aqui mal contada. Onde uma manchete ainda vale de tudo. E tudo que sofremos não vale de nada. Mundo é diferente da Índia pra cá. Se tu procura, é que faz seu tipo ilícito. Vende pra quem quer comprar, ninguém vai cobrar. Se o troco é bem-vindo, aqui tem vários sorrindo. Não sei porque eles tão fingindo. Por quanto escuro tô indo. Pra tá tela branca, sistema assistindo. Filme lançado pra testar. Bem-vinda, minha realidade. Hoje tem a verdadeira arte. Aqui diferenciamos que vive a favela e os que cita ela e ela não faz sua parte. Hoje contra esses covardes mostra nossa parte dela. Me ensinaram daqui do Morro do Chatuba. Os homens nascem mais cedo. Me perguntaram como faço corre sem curva. Humildade é o segredo. Nunca foi errado ter favelado na madruga. Foi onde nos esqueceram. Onde nascemos, onde crescemos. Hoje te cercamos sem rotas de fuga. Me ensinaram daqui do Morro do Chatuba. Os homens nascem mais cedo. Me perguntaram como faço corre sem curva. Humildade é o segredo. Nunca foi errado ter favelado na madruga. Foi onde nos esqueceram. Onde nascemos, onde crescemos. Hoje te cercamos sem rota de fuga. E não compara.